né, tremendo aqui de frio. Um clima diferente para nós, né, Léo? Você também, lá em Juiz de Fora, acho que não é tão frio assim, né? Verdade, verdade. Boa tarde a todos. Boa noite, né? É realmente um frio pesado. Juiz de Fora faz frio, mas não tanto igual aqui. Bom, falando então da partida, o Léo, até antes da partida que você nos concedeu aquela entrevista no hotel, eu nem toquei nesse assunto, mas é um fato que tem que ser levado em consideração. Quando você pega assim, uma equipe que já vem antecipadamente falando, ah, é o time misto, é o time reserva, é o time alternativo, aumenta a responsabilidade muito mais de quem vai jogar contra ela do que dela mesma, você concorda, não? A responsabilidade, ela sempre vai existir em todos os jogos, né? A gente alertou os jogadores, até porque essa equipe mista deles tinha alcançado dois bons resultados. Eles conseguiram vencer a equipe do Cuiabá e empataram com o Tombense. Então a gente tinha que entrar com respeito. Claro que, de uma certa forma, em termos de conjunto, a gente acaba levando um pouco de vantagem, mas eles também equilibram no sentido de conhecer o campo, né, o clima. Mas a nossa equipe, desde o início, imprimiu um ritmo forte de jogo. Conseguimos marcar pressão quase que o primeiro tempo todo, fizemos o placar, tivemos boas chances de gols até para aumentar, assim como também eles tiveram algumas chances. Foi um jogo aberto, né? No segundo tempo a gente fez o 3-0 e praticamente definiu o jogo, e aí passamos a jogar com a marcação um pouquinho mais baixa, explorando os contra-ataques, onde nós poderíamos ter feito até o quarto, o quinto, mas de um modo geral o saldo foi bastante positivo. Quando você foi ali para colocar o Tio, né, logo que o Botafogo já tinha marcado o terceiro gol, para poder dar também mobilidade, tentar ampliar a marcação, o Felipe pediu para sair ali também, né? Mas te atrapalhou de alguma forma aquilo que você pensava, né, no momento das operações? Não. A ideia ali era colocar o Tio no lugar do Garré, para a gente ter um pouco mais de posse de bola. A gente estava ganhando o jogo, estava com o jogo controlado. O Tio já é um jogador de menos movimentação e com mais posse de bola, mais aproximação ali com o Yuri, com o Everton, e a ideia era essa, mas é claro que o desgaste, né, o aspecto físico acaba pesando um pouco mais. A gente não pode correr o risco de lesionar o atleta. Como o Felipe estava muito desgastado, nós temos a opção de adiantar um pouco mais o Garré, deixar ele um pouco mais aberto pela beirada do campo, junto com o Everton, mas são situações de jogo que a gente tem que ficar atento aí. O que achou da estreia do Everton? Já entrou fazendo uma assistência. Como que você vê a performance do atleta, apesar que jogou pouco, mas que jogou já deu para ter uma noção? É um jogador de muita qualidade, né? Principalmente em cima daquilo que a gente vem vendo no dia a dia. A questão dele é mais a parte física mesmo. E agora, com mais treinos, tendo a possibilidade de entrar em mais partidas, ou até mesmo iniciar algum jogo, naturalmente ele vai ganhar confiança, vai ganhar ritmo, e tenho certeza que é um atleta que vai nos ajudar muito, joga tanto de segundo atacante como meia, vai depender muito daquilo que cada partida vai pedir. Bom, eu sei que quando você vai projetar uma competição, o ideal é você atingir o primeiro lugar do grupo o mais rápido possível, né? Isso acho que é a tendência, o planejamento de todos, né? Você consegue na penúltima rodada do primeiro turno atingir isso, e ainda tem o jogo contra o vice-líder em casa ainda para decidir esse turno, para virar esse turno. Aumenta ainda mais agora a responsabilidade, a cobrança em cima dos atletas para manutenção, porque agora o Botafogo passa a ser equipe a ser batida, ou quando é? A nossa responsabilidade é diária, sempre. Cada treinamento, cada jogo, a gente tenta fazer o melhor. É claro que do outro lado nós vamos enfrentar adversários também em busca de seus objetivos. Então o importante é a gente ficar sempre nesse bloco da frente ali, entre os primeiros. A gente vem conseguindo se manter nesse bloco, independente de ser primeiro, segundo, terceiro, quarto, a gente quer estar nesse bolo aí, que é o que classifica para o mata-mata. Naturalmente, a partir do momento que a gente conseguir, nas rodadas finais, atingir o primeiro objetivo de classificar entre os quatro, aí nós vamos sim tentar buscar uma classificação em primeiro ou segundo para ter uma vantagem de decidir em casa. Mas é muito cedo ainda, a gente não pode ficar ansioso. Seria muito bacana se o campeonato já terminasse hoje, né, essa fase classificatória, mas ainda tem 9 rodadas pela frente. Vai acontecer, eu espero, bons resultados,
possivelmente também vai acontecer tropeços. É uma competição difícil, né? Então o torcedor tem que entender isso, mas de um modo geral a gente vai sempre estar procurando trabalhar forte dia a dia, fazer jogo forte como fez aqui hoje. Se a gente conseguir fazer isso na maioria das vezes, naturalmente a gente fica mais próximo da vitória.